Oi, cara de boi! Aquele oi, assim, amarelo daquela pessoa que tá tentando parecer que tá plena, mas tá morrendo de medo do que vem pela frente. Vou fazer uma maquiagem como a de sempre, assim. Primeiro eu vou pegar meu espelho e... Ué? Não, tá bom. Vou pegar outro espelho e... Ha! Mas com esse espelho você não contava. Como que eu vou me maquiar desse jeito, gente? Sem espelho. Como? Acho que é o jeito, né? Então tá, a make de hoje é uma make sem espelho. E se você quer ver outros desafios como esse aqui, dá joinha aqui embaixo do vídeo, né? Porque tô merecendo dessa vez, né? Você tem que concordar que não é pra qualquer um não fazer uma maquiagem diva, uma maquiagem maravilhosa como essa aqui vai ficar. Então já deixa seu joinha aí, se inscreve no canal e vamos nessa. Vou começar com a base. Eu nem sei porque eu resolvi começar com a base, sendo que eu deveria ter começado com o olho. Mas quando a gente não tem espelho, o cérebro não funciona, entendeu? Eu não sei, eu tenho um problema sério com o espelho. Já tô sentindo falta do espelho aqui. Então tá, né? Ó. Não, mas é que assim, o que eu sabia é que eu posso errar qualquer coisa, mas a base é só eu esfregar muito e passar muito, e se eu tiver dúvida eu passo mais um pouco, e assim, aqueles cantinhos que eu tiver qualquer dúvida eu passo mais base, que o máximo que acontecer é ter muita base. Eu tô sentindo meu rosto assim, tipo, empapuçado de base, mas tudo bem. Peguei o corretivo, eu tô com uma cara de tentando me concentrar e desespero, assim, ai, passei com... Como eu disse, né, gente, é melhor sobrar do que faltar corretivo, né? Olha, eu tô, assim, surpresa comigo. Eu tô achando que tá muito bem até agora. Olha. Haha! Muito bom! Muito bueno! Eu pareço um fantasminha, camarada. Tá branco? Tá branco? Mas tá bom. Vamos passar um bronzer, que o bronzer vai salvar tudo. Ó o bronzer. Agora me deu medo. Eu preciso me concentrar, assim, fazer aquele negócio. Sentir o maxilar, assim. Eu não consigo parar de rir. Vamos lá. Eu tô tipo, o que que tá acontecendo, gente do céu? Será que eu passei muito? Será que eu não passei muito? Mas assim, eu que tô assistindo agora, tô me vendo, eu tô tipo, ó, para que tá bom, não tenta passar mais não. Yes, foi isso que eu fiz. O blush, realmente no blush eu realmente me dei uma chineladinha, mas assim, nada que eu não tivesse feito com o espelho, entendeu? Então até agora tá aceitável. Aquela sombrinha pra tirar o brilho, a oleosidade. E vamos pra sombra. Agora chega a parte do olho. Aquela parte que eu realmente tenho medo. Aquela parte que eu falo assim, meu Deus, né? Por que que eu tô fazendo isso, né? Por quê? Não posso fazer uma maquiagem decente. Não posso, né? Falar, vou fazer uma maquiagem pra debutante. Vou fazer uma maquiagem pra formatura. Não, você só tem que ir lá e fazer um olho diferente do outro. Você só faz um olho laranja. Ai, meu Deus. Eu tenho olho com preto. Como é que pode, gente? Meu Deus do céu, que sobrancelha que é essa? Meu Deus do céu, gente. Eu não tinha assistido esse vídeo antes de começar a gravar esse áudio pra vocês. Então tá sendo um choque pra mim. Igual deve estar sendo um choque pra vocês. Nossa, tô tampando o olho conscientemente aqui. Tá fazendo tão bem, né? A pessoa tem que fazer sobrancelha, né? Não podia deixar do jeito que tava, né? O engraçado é que uma sobrancelha foi super, a outra nada, né? Mas tudo bem. Meu Deus, que delineado é esse? Delineado duplo. Oh, meu Deus. Decepcionante, hein? Decepcionante, hein, Kim? Nossa, eu tô decepcionado comigo mesmo. Não, esse tá ok. Não, tá ok. Não, deveria ter continuado. Não. Não acredito que eu parei. Por que que eu não terminei? Tava indo bem. Porque eu não fiz o resto do dele, não. Pra que contornar a sobrancelha, né? Sendo que a gente pode passar da sobrancelha toda, né? Ó, corrigi ali, ó. Ó, corrigi um pouco a sobrancelha do outro lado, hein? Ó, se não tivesse passando corretivo em cima da sobrancelha toda, estaria até bom, né? Tirar o excesso, que eu lembrei, olha, lembrei de tirar o excesso, que isso é geralmente algo que eu esqueço até quando eu tô com o espelho. Quase tirei tudo. E a máscara de cílios? É pedir pra ficar cega, não é? Nada me surpreende mais nesse vídeo, porque depois desse delineado que eu tô até agora pensando, e essa sobrancelha? O resto tá bom. Pele tá, ó, achei ótimo. O iluminador, ó. Iluminador é ótimo, né, gente? Iluminador é vida. Por isso que eu falo que eu amo iluminador, cara. Porque não tem como, né? Não tem como errar. Iluminador é ótimo. Daí eu vou lá e passo a sobrancelha inteira no iluminador. A pessoa errar a boca, assim, tipo, não tem problema você borrar, assim. Porque tudo bem borrar. Mas na hora que você for passar na boca, você enfiar dentro da boca o negócio, porque tá muito grave a situação. Mas eu tenho que admitir que a passação do batom ali tá boa. Oh, gostei desse batom. Achei válido. Mas como que eu vou reagir na hora que eu ver isso daí? Porque aqui, né, eu já fiz, né? E aí, o que que vocês acham? Vamos ver esse react. Mas só um ressalve que a maquiagem não tá tão ruim quanto tá o cabelo, que nem teve cabelo sem espelho aí, né? Eu usei o espelho pra arrumar o cabelo e como é que virou esse joinha? Meu Deus, eu tô muito curiosa porque ou tá muito ruim ou tá muito bom. Vamos lá. Tô preparado. Não, calma. Tô preparado. Meu Deus! Meu Deus, Juliana, que sobrancelha é essa, Juliana? Olha, mas esse delineado ficou até que, olha, delineado duplo, egípcia. Olha, a pele ficou boa. É verdade? A pele ficou boa. O batom eu achei que tinha ficado muito pior. O que é isso agora? Você usou sombra de duas cores.
Ah, é verdade. Cada olho tá com uma cor diferente. Meu Deus. Meu Deus. Essa sobrancelha... Sabia que eu tinha achado que essa aqui tinha ficado melhor? E essa aqui eu tinha cagado tudo? Você cagou no finalzinho, só que você apagou com a iluminador. Ah, gente, uma maquiagem sem espelho tá bom, né? Esse lado aqui não, mas foi só isso, tipo, uma maquiagem sem espelho. Tá bom. Aqui tá ruim, mas olha esse iluminado, perfeito. Eu amei, ficou muito bom. A melhor parte é o meu cabelo, que tá bagaço, né? É isso, gente. Um beijo. Tchau. Chasing every moment, all the good night.